Oi, galerinha, estou passando aqui hoje para mostrar para vocês como eu dessalgo essa carne salgada, tá? É um dianteiro salgado. Paguei esse valor, tá? Tá aqui já cortadinho na panela, tá bom? Cortei pequenininho. Eu cortei logo para o vídeo não ficar muito grande, a gente ficar blá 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 blá, tá? A pessoa quer ver como salgo. Eu dessalgo um modo diferente. Tem gente que ferve, tá? Ou deixa de molho, fazer um modo diferente. Olha, galerinha, aqui tem uma colher de sopa de sal. Vou misturar, tá? E vou deixar para ferver por 5 minutos. Ah, galera, esqueci de falar para vocês. Vou colocar água também, tá? Até a metade. Galerinha, ó, já fervi, tá? Essa primeira água, agora eu vou jogar a água fora e vou colocar outra, só que agora não vou colocar sal. Deixei cozinhando por 5 minutos. Agora eu vou deixar cozinhando mais 5 minutos, trocando a água. Olha só, tá aqui. Vou passar uma água também na torneira, tá? E vou voltar na panela, deixar cozinhar mais 5 minutos. Ó, já passei uma água, troquei aquela água, não vou colocar mais sal. Agora vou deixar ferventar por mais 5 minutos. Galerinha, galerinha, prontinho, ó. Segunda água. Agora eu vou tirar a água daqui. Galerinha, prontinho, ó. Olha aqui, ó. Já dessalguei a carne. Vocês quiserem um modo diferente, tá? Tem gente que deixa de molho. Esse é o modo de eu salgar a carne. O jeito que eu faço aqui na minha casa para dessalgar a carne. Ah, deixa eu falar pra vocês. Eu coloquei 2 colheres de sopa de sal na primeira água, tá bom? Vocês vão me perguntar se ficou salgado. Não fica salgado? Não. Vocês sabem que o sal, tá? Refinado, ele tira o sabor da carne. Ele tira tudo por dentro o sal da carne, tá bom? Galerinha, é o jeito que eu faço. Quem gostou desse vídeo, curte, tá? Comente e compartilha, tá bom? Quanto mais vocês compartilhar, ajuda a amiga, tá bom? Galerinha, fico todos com Deus. Um forte abraço. E até o próximo vídeo. Ah, deixa eu falar pra vocês. Essa carne aqui, vocês viram? Tá cheia de gordurinha. Bastante gordurinha. O charque não tem muito. O charque é o mesmo modo. O charque dá pra fazer a mesma coisa. Com essa carne, tá? Salgada. A dianteira. Salgada. Com charque também dá pra fazer, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo. Então, galera, vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem. Refogadinho, com legumes, tá? Então, eu vim aqui ensinando pra vocês, só como dessalga, tá bom? Você pode fazer do modo que você quiser, com batata, com cenoura, do jeito que você fazer, cozidinho, com legumes. Só que vocês não colocam sal, tá bom?